Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de The Crew. E eu tô aqui com meu mano, o Zoião. Manda um salve aí, Zoião Game. É nóis, tô de C63 AMG, Black Series, os carros do meu sonho. Carro do seu sonho. Pra quem não sabe, galera, o Zoião tá doido querendo comprar um Black Series daquele ali. Não. É uma C63 AMG, a Black Series é muito caro. A Black Series é outro patamar, né, Zoião? São poucas unidades, mano. É difícil de comprar. É difícil de comprar, pois é, mas é um modelo idêntico, né, Zóio? Só tem esses body kit aí, bonitão. E ela é um pouquinho mais fraca, mas é a mesma coisa. E eu, mano, tô de M4 aqui, BMW M4, então racha BM versus Mercedes. Vamos ver aqui como é que vai ser, tá ligado? Vamos ir pra Las Vegas, nós estamos em Los Angeles, Ohio, né? Eu acho que essa aqui é a city do GTA, né, mano? É a city do GTA. Mínima ideia. Vamos pra Las Vegas. Vou definir uma rota pra Las Vegas. É, vamos jogar uns cassinos lá, ganhar uma Ferrari. O que você acha, Zói? Da hora? Eu gosto. Você gosta, né? Será que é um cara igual o meu? Ah, não, né, não. Ah, é. O quê? O seu boneco é igual o meu, olha lá. É, ah, não, ele tem cara bonito, de, então. Ele tem cara de psicopata, olha a cara dele. Psicopata? Mano. A frente dessa BM é uma coisa de loucos, olha. Só digo uma coisa, você vai tomar benga. Você acha que eu vou tomar benga? As duas originais, acho que você vai tomar benga. É pra onde que a gente vira? Pra esquerda ou pra direita? Não sei, você que marcou benga. É pra uma rotatória, pô. Vamos aqui. Entra aqui, tá? Nossa senhora, mano. Olha o ronco, ó. Que é ronco de liquidificador isso aí? Ah, velho, você tá falando da BM, Zói. Não, passa amigo, isso aqui é V8, 6.2, mesmo. Passa aí, ronca, que eu quero ver. Ó, vou parar aqui pra roncar, ó. Escuta. É, ó, deixa eu roncar de novo. Opa, peraí. Deixa nos comentários aí, galera, qual ronco é mais bonito. Da C63 ou da BM? Vamos lá. Respeita o V8 aqui, ó, falou pra você, ó. Eu acho que essa M4 é turbo também, não é? Ou é só a C63 é turbo? Qual da turbo? A M3 é aspirada, 6.2 aspirada. A BM é o quê? 3.2 turbo, né? Isso. BM eu não sei não, eu aqui. Sei que ela é turbo. Só que não é V8, né? É 6 canetas. 6 cilindros. Em linha. Vambora. Galera, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho daquele modelo. O canal do Zóio vai estar na bolinha final. E, mano, nós só vamos sair desse balacubaca aqui. Nossa senhora, quase que eu bati a BM. Nós só vamos sair desse balacubaca aqui pra nós irmos chutado, porque a pista que a gente vai agora, Zóio, é uma pista maravilhosa. Eu acho muita que é aquela pista... Não, é muita curva, mas é uma curva linda, mano. É só curvinha linda, tá ligado? Aí é bom, né? Tá tração traseira. Nós estamos tração traseira, então vai dar bom, mano. Deixa eu só ver aqui se o freio de mão tá funcionando normal. Tá. Ah, tem seguro? Tem seguro? É, sei que foi na minha frente, ó. Ah, não. Quem bate atrás tá errado, né? Hã? Quem bate atrás sempre tá errado. Ó, agora eu tô vendo um vulto, mano, no retrovisor de você, mas é muito pouco. Ah, moleque, como é que tá? Passa aí, ó. Ô, oh, que isso, velho? Ele tá pneu querendo furou, me matar, véio. Pô. Pneu furou, velho. Pneu furou, olha pra você ver, velho. E a senhorinha atravessando. Eu não vi, ela não passou. Ó, oh, você deu nela uma pavor aí agora. Olha, jogou teu celular fora no chão. Vamos lá, vamos sair daqui de... A gente tava no litoral, né? Agora a gente tá entrando no centro de Los Angeles e tudo. Hã? Já morei aqui muitos anos. Muitos anos, mano? Vê se tem água aí. Tem meu... Oi, velho, que foi? Gramado, vê se tem água. Ali costuma ter água, pô. Ah, não, mas eu tô com sede não, pô. Eu acho que você tá com sede. Ai, ai. Ai, bateu aí, daí. Bati não, rapaz. Me respeita. O interior dela, mano, é da hora, bonitão, velho? É da hora, mano. Eu gosto pra caramba do interior desse carro. Ó, aqui. Eu acho que já dá pra nós dar uma chutada. Pode ir na frente esperando. Aí, vai reto aí, direto. 35 km. Quer que eu bater recorde? Não vai conseguir me pegar, não. Você tem muita final, meu amigo. Você é 63, você respeita a história. Mano. Lá na frente é pra direita ou pra esquerda? Lá direita, pô. Direita a próxima. Próxima direita. Direita e esquerda. Nossa, não passou, velho. Direto. Uai, tem tanta esquerda, eu vou saber. É,
É direito aqui? Direito, direito aí. Tô meio buzinado aqui agora. Pera aí, Zork. Buscar o C. Eu tô calculando a rota. Aqui, vira direito, direito aí, direito aí, direita. Direito. De novo? Então nós tá de voltando. Novo. Não, é porque nós ia pegar um viaduto. Entendi. Aí, entendeu? Aí você passou e nós temos que voltar aqui pra pegar o viaduto. Acelera então, velho. Vamos ver se tu é isso tudo mesmo. Nossa, não sai muito de traseiro. Aí, pula de lá, pula de lá, pula de lá. Dá uma ré aí, ninguém viu. Aí, vou bater. Federal, federal. Vai, mete o pé. Pra cima ou direita? Pra direita, pra esquerda. Velho, se fosse na vida real, nós tava perdido e os homens tava atrás, tá? Tava. Tá. Aí, vai embora. É muito bom de jogar pro lado ali também. Eita! Que isso, Berg? Que é isso aí? Sei lá, ó. É um burgutuco. Ah, nós pegou um... é uma estrada aleatória. Aí, vamos embora, vai embora. Vamos ver se eu não pego você agora. Vai lá. Ó, tudo bem. A estradinha aqui é boa. Vamos embora, direto aqui, direto. Acho que vejo novo, não é possível. Não é direto! Eu achei que era direto, velho. Tá me roubando, velho. Tô te roubando, não. Uma hora não vai acelerar direito. Ô, chega aí. Onde é que você foi, velho? Essa aqui não. Nossa, vai sair no mesmo lugar, não? Vai sair no mesmo lugar, vai embora. Vai sair no mesmo lugar. Desce aí, vai sair no mesmo lugar. Olha lá, eu tô na contramão, velho. Vem pra cá, vem pra mão certa. Já vem? Olha o bicho vindo, moleque. Direto. Agora é embora. Agora a benga vem. Caraca. Ó, vou ter a sétima agora. Quanto tá indo por hora aí? 177. Aqui agora é bonitão, hein, velho. Tá achando que é track day, que você tá indo lá pra contramão, Zé? Mas é claro. Ó, sobe aí. Primeiro direito. Aqui, véi! Meu Deus do céu, Berg. Sobe, era só manter reto, cara de pau, vagabundo. Não, porque aqui, ó. É lá na frente. Nós estamos acelerando muito, Zé. Tem que botar essa porra. Você tem que colocar esse mapa aí, velho, pra nós ir embora mais de boa, mano. Marca Las Vegas aí. Bora! Assim fica mais da hora, pô, senão eu sei a localização. Seu carro é mais no chão, mano, meu sai muito traseiro. Ah, bem, é cabulosa, né, velho? Eu acho que de final também você pode estar. Nossa, que puta que eu ganhei aqui, velho. Não tá andando essa girada, parece meu Chevette. É pra você ver, Zé, arrancando, tipo, misturando as tintas mesmo. Então vem, velho. Será que dei, pai? Ah, moleque! O seu carro é mó no chão, mó gostosinho. Ele é no chão, zaço mesmo. Ó, estrada. Nossa senhora, Berg! Não falou, Berg, pra onde que é? Ai, só. Tá vendo? Eu reduzindo. Vi não, você reduziu em cima. Eu acho que nós vamos pegar a rodovia boa agora. Porque... Sai daí! A véia. Bora. Ah, acho que essa aqui que é a boa, hein? Essa aqui que é a boa. Só embora. Outra passagem violenta, ó. Agora vai, finalmente. Olha que rodovia delícia, mano. Ela de moto deve ser louco. Nas curvas a C63 não aguenta não, hein? Não aguenta a BM não nas curvas? Não aguenta não. Olha onde eu tô. Não é mesmo, velho.
Ele é olha onde eu tô, preto. Olha onde eu tô. Mas o que, que você arrumou? Fiz uma cuba um pouco fechada. Aí você foi parar onde? Fiz do lado de lá da coluna. Nossa. Vai. Passa aí, que agora não tem mais onde. Ó, vou tentar. Deixa eu tentar acompanhar. Não dá, olha, ela é muito traseira, ó. A JBM é no chão, velho. Ó, ela sai de traseira à toa, ó. Olha. Ixi, senhora. Tem buzina arrumada. A BM aqui, ela tem chão. Como é que sai de traseira? A minha tentou sair ali, eu joguei, deu um golpe no volante. Que impressão minha, você tá subindo a serra com o pé cheio, velho? Velho. Não sei se é porque eu tenho mais giro. Tava te buscando aqui. Ele não faz muita curva, não. Tudo reto aqui. Nossa, ele tá muito curvo ali na frente. Viu? Só Deus. Viu? Ali as curvinhas é filé, hein? Olha o outro indo pra contramão. Bati junto com você. É, ali na velocidade não estava. Não. Nossa, olha essas curvas. Tá, velho. É serra? É serra. Olha lá o meu, olha. Como é que sai de lá? O meu já vai... Ai, quase que eu fui também. Tá vindo? Boa. Como é que a sua tá indo embora? Olha, ué. Mano, é surreal a diferença. Seu carro faz a curva colado, velho, no chão. Então é meio que parece que a BM tem mais aerodinâmica que a C63. Tem mais chão, que a gente fala. Ela é mais grudada no chão. No chão? É. Nós tava fazendo aqui a curva aqui perto. Mas na vida real também é assim. É assim, né? A C63 é muito bruta de curva. Muito torta. É V8, 6.2, ela é muito torque, você esbarra, ela sai, entendeu? A BMW é mais na mão, você tem mais controle dela. C63 é mais soviético. É, eu tô fazendo a curva mais de boa porque eu tô te esperando, mas eu... Não, eu tô tentando acompanhar, filho, pra você ter ideia. Sério? Ah, ela... Você tá tentando acompanhar? Ué. Eu não tô pisando, velho. Então, eu tô pisando tudo. E engraçado que na reta tu vai embora, né, velho? É mais motor C63 de reta. Vai, deixa eu ver se eu buscar. Apesar que não saiu com o nosso curvinho, eu vou mostrar. Eu tentei tirar, mas você já tinha batido. O cara tava na contramão do cara. Eu vi, ó. Nossa, velho. Bate não. Pra mim, você não tocou o cara no meio. É, velho. Vou falar um bagulho pra você. A BM me buscando na curva demais. Busca, eu te falo. Tô tirando o pé aqui. Olha lá, como é que ela sai de traseira? Olha como é que vai embora. E eu já passo. Nas curvas é surreal a diferença. Ó, virei ícone 24, que delícia, adoro. Ai, pai. Cadê tu? Tô tentando chegar, bati na pedra. Você bateu na pedra. Ué, velho, não tem cabimento eu estar distanciando você desse jeito, não. Ah, aqui, meu Deus. Aqui, agora a descidinha aqui é delícia, hein? Eu vou com o pé cheio essa aqui, tá? Vai. Só pra galera ver. Vou de pé cheio também, cara. Ai, me ferrei. Por quê? Porque não tem lugar pra entrar. Uai, tinha, pô. Tô contigo. Tá comigo, eu roubando ainda perco. Caramba, a M4 ela embica a frente e vai, mano. E vai. Ó. Tá com os controles tudo desligado, não tá? Tudo desligado. Então, olha só, parece que... Tem hora que eu dou um golpe nela aqui, porque ela vai querer sair, tá ligado? Nossa, a minha sai demais, mano. Surreal. Olha saindo, olha. Tem hora que eu dou um golpe nela aqui. Ó, vocês viram a descidinha, galera? E, mano, tem que ter as duas mãos, ó. Não pode ser uma só não, que você vai. Ah, não, uma só não. Ô, gente. Aqui, ó, uma coisa, o Zóio gosta já desde os 20 km por hora, já tá com as duas mãos no volante. Eu não, eu
acima dos 100. Não, o Zói também, né, Zói? Acima dos 100, velho. Acima dos 100 km por hora, velho, você tem que estar com as duas mãos no volante pra qualquer coisa que acontecer na sua vida. Tá ligado? É, porque senão, mano, tu vai pra bala. Eu tenho costume de estar com as duas mãos o tempo todo. O tempo todo. Ainda mais quando você pega um carro tração traseira. Aí que você tem que estar mesmo é desde o começo, né, episódio? Desde os 20. Porque se você apertar, irmão, você tem o braço pra controlar. Se vier de um cachorro, de um bueiro, alguma coisa assim. Bueiro, é. E o bicho puxa. Agora você vai embora, né? Agora você tá na sua área, né, Zé? Deu pega nas curvas, pô. Agora eu vou dar pega na reta. Matei a Hilux. Matou a Hilux. Nu. Se bater, eu não consegui passar. Não conseguiu passar lá. É, velho. BM. É curva. É curva. Sem baque você não passa, não. Passa. Tô nem usando nitro. Também não. Ai, meu Deus, onde é? Ai, é pra cá, é pra cá, é pra cá. Vem comigo, eu também não vi, não. Eu tava empolgado. Onde é que tu foi, velho? É aí mesmo. Meu Deus do céu, velho. Deu um raio flip ali, mano. Eu não vi também. Eu tava empolgado aqui. Nem eu, era tipo uma... um curu. Dá um esticadão aí, dá um esticadão. Não, vamos fazer um 0 a 100 aqui. 0 a 100 não. Vamos fazer um... aqui. Sem pegar vácuo, sem usar nitro. Tá, você tem sétima, né? Você tem sétima. Tem. Então bora. Você buzina eu? Pode ser assim. Não tô ouvindo buzina não. Fala 1, 2, 3 e já mesmo, vai. Tá escutando não? Não, vai. 1, 2, 3 e já, vai. 1, 2, 3 e já. Não precisa quebrar o volante não. É porque eu soltei, eu tava... Nossa, eu cortei a imagem. Pé, a benga não é tão... Ah, fiz um vácuo sem querer, cara. Eu cheguei... O vácuo do daqui é muito real. Vem apertar o nitro. Esqueci, não pode. A curva, se liga. Fiquei na dúvida, não sei pra onde é, batido. Era pra lá mesmo. Era pra lá mesmo. Mas aqui, eu falo uma coisa pra você. Na hora que você foi fazer a curva, eu peguei, você acredita? O racha não ficou legal ainda. Não, é direita ou esquerda? Direita. Aí, vamos fazer aqui, ó. Aqui não tem aqueles retão do aeroporto, não? Tem retão da areia aqui, velho. Acho que a gente tá perto do retão da areia, pera aí. Ó. Pera aí, deixa eu ver aqui. Onde é que tá o retão da areia? Ó, o retão da areia tá aqui, ó. Deixa eu definir rota. Não, era só a gente ter... Não, aqui, ó. É só a gente voltar aqui, ó. Daqui a pouco vocês veem Las Vegas, galera. Vamos fazer esse racha. Volta aqui mais eu. Cheguei. Volta aqui mais eu. Ó. Direitinho aqui. Aí. Depois que a gente fazer a primeira... Vai ter uma curva aqui. Depois da curva é o retão da areia. Do sal de areia. Do deserto de sal. Chama deserto de sal? É, deserto de sal. Aí fica cabuloso, tá? Muito grande. Nu! Gigante. Ó, passar essa curva aqui já tem acelero. Né? Ou você na curva? Ah, bati. Tem que frear, se eu não frear na curva já era. Ah, vamos lá. Jogou o senhorzinho ali na pilastra, tadinho. É da hora andar no trânsito assim, ó, cortando todo mundo. Direto. Bateu, hein? Bateu pra bati ver. Pra mim não. Uh-uh. E agora? Aqui, ó. É aqui mesmo. É só um balãozinho. Onde é que você tá indo? Sei lá, bateu. Vai dar a ponte. Aqui, ó. Vem devagar. Aqui, ó. Agora é que vocês vão ver.
vindo. Onde que é? Ó, pode ir direto, o retão que tem aqui, meu filho. Ah, a reta é no asfalto, achei que era na areia, né? Isso é embaixo, né? Isso aí é bonito. Tô usando nitro, não. Também tô. É, só vai falar uma coisa pra você. No final, acho que eu vou conectar. Você tem muito mais arrancada. Você tá com quanto aí? 300. Também. Agora eu desci, pô. Tá com um aqui pequeno. Cadê a areia mesmo? Tem aí, ó, esse deve sal branco aí, ó. Tá vendo? Ah, achei que isso aqui era água. Ó, ah, sal mesmo. Você não passa não. Passa não. Vamos pra areia. Pra quê? Pega uma retona na areia mesmo, uma retona, retona, retona. Você vê aí. Tem uma reta do outro lado. Tem uma reta do outro lado. Aqui também na é areia reta. Mesmo. Então, aqui também é, ó. Chega aí. Caralho, se foda tivesse esse retão, hein? Nó. Mano, olha isso aqui, velho. Só areia, mano. Só areia. E não perde a velocidade do carro, não. Que beleza. É. Vamos fazer voltando lá, ó. Aqui pra lá. Do outro lado da rodovia tem mais de 3 km de areia, velho. Ó, só ir reto aqui, tem areia até lá no fim do mundo. Vamos fazer sem o nitro, hein? Sem o quê? Pera aí. Sem nitro. Tá. Eu vou ficar na, câmera de trás. É, e não pega, não fica próximo não, fica no distante pra não pegar a vapa. Aí. Aí. E mesmo? É. Vamos lá então. Sem vácuo, fica longe. Tá, conta aí, conta aí. No já, hein? Um, dois, três e já! É esquisito, né, velho? Eu arranco na frente, você passa a marcha e eu vou embora. Você vai embora. Sai do vácuo! Tô no vácuo, não. Vai pra mais esquerda, vai pra mais esquerda, não vou ter que pular. É, as duas são muito parelhas. 292. 288. É um pouquinho melhor. Mano, minha conclusão, eu acho que os dois concordam comigo. De reta é a C63 e de curva é a BM. Hein, Zói? Com certeza. Olha, velho. De curva não dá pra ser 63, né? Mano, você tá sumindo. Você tá pegando mesmo. Que reta louca, mano. É, não dá não, hein? Na reta você pega 63 não dá mais. Pega não. Anda muito, muito mesmo. Perigou demais da ponta. Ó. Mano, você tá distanciando, velho. E olha que eu já usei nitro aqui já. E eu continuo distanciando. Caraca, foi embora. Não tem mais marcha. É, Zó. 314. 290. Ah, não, anda mais. Então é isso, galera. De final, é a C63. Tomou de muita curva, distância. M4, sem o que fazer. Mano, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Espero muito mesmo. Deixa o like. Se você quer mais vídeo de Decrio aqui, deixa o like, tá bom? Se inscreve no canal. O canal do Zó vai estar aparecendo a bolinha aqui. Vai lá e fala que veio pelo soft. É. Demorou? Nóis. É nóis, rapaziada. Fiquem com Deus. Até a próxima. Eu... Falou!